forma de comida. Está cansado de escutar eu agora. Está mesmo? Não, eu não vou fazer ele agora. Diga para cozinhar para ele. Diga para cozinhar para ele, cortar, né? Na pressão, as trevas, se joga ali, óbvio, não apresentar com fontano, de modo de ser, que está aí. Ele se malou para o óbvio, tá? Aí tem que ser o caso, então, mas você vai para o vídeo, vai lá, tá? Tá de quadro, né? Eu não sei. Thank you.